como vivo, tá no assunto. Como quero e tô como morto. Com quem quero, vira o que espero, ser pago para ser melhor. Faço o que eu quero, barreiras não há. Por tudo que eu dou, a renda me dá. Entrega total, chego com tudo, sinto e grito ai ah. O que eu ganho aqui, gasto aqui, não é para mim. Se eu tivesse à espera de ficar rico assim, não tava aqui. Cada vez que dou aquilo que fiz, eu fico sem nada. Nunca gravo mais um, liberta-me a alma. É a droga que nunca me afunda. Juntos outra vez, porque a cena não é só business. Putz, outra vez, why just because I like this. Não digo com ninguém, sem love, não preciso disso. Livre mentalmente, queres disso, ok, kiss. Só